minha performance é difícil dar um significado, sabe? Mas ela fala muito dessa vida que é solitária, que mesmo vivendo em relação, mesmo amando, tendo parceiros, amigos, pessoas ao seu redor, pessoas que você ama, a gente está só, mesmo nessa condição de relação, a solidão é inescapável. Então, a solidão é o refúgio da... essa busca que a gente precisa ter sempre para encontrar consigo mesmo, sabe? Hoje em dia a gente tem um excesso de acessos a tudo e talvez esse momento de parar e ficar sozinho seja um momento de encontro necessário consigo mesmo, cada vez mais necessário. Eu acho que é a nossa condição de solitário mesmo no mundo, a nossa condição de vida enquanto seres sozinhos, sabe? Eu acho que é por aí, a solidão como um refúgio que a gente não pode perder. O que, que aquela moça falou pra ti quando ela foi conversar contigo? Aquela moça, ela foi perguntar se eu tava bem. Eu falei que eu tava encontrando a minha solidão. E aí ela me olhou e eu olhei assim pra ela: tu tem medo de ficar só? E ela falou: eu não gosto de ficar só. E foi embora. Foi isso.